Olá, meus amores! Eu aqui de novo com mais um vídeo para vocês. Espero que vocês curtam. Foi um vídeo simples, que na verdade nem era para gravar. E aí, na metade do preparo do meu bolo, eu falei, por que não gravar? Vai ter alguma dica aqui que vai servir para alguém. Bom, vamos lá. Estamos chegando agora, Natal, final de ano. E nessa data se pede muito bolos, recheios, doces com nozes, fios de ovos, baba de moça. Tudo isso citado aqui já tem no canal. Eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês irem lá conhecer o vídeo. Gravei o ano passado ou ano retrasado. Porém, gente, baba de moça não se serve só com nozes. Apesar de quando eu vejo a baba de moça, eu fico imaginando a noz bem crocante. Nesse caso, eu vou fazer com coco. E aí a ideia, gente, tá calor. Então, a gente não vai usar coco fresco. A gente vai usar o quê? Coco desidratado. É isso mesmo, você vai comprar o seu coco desidratado, no meu caso estou usando flocos, que é mais gostosinho. Não vou usar muito, porque eu não quero que a pessoa coma o bolo com aquele monte de coco na boca mastigando horas e horas, é só um toque. E como ele é mais grossinho, então esse toque vai ficar interessante. Como eu hidratei, já que ele é seco, como eu hidratei, eu simplesmente esquentei água e... Água não, perdão minha gente, leite com água com um pouquinho de leite condensado. Esperei esquentar, esquentou, joguei por cima do meu coco, abafei e deixei lá por 10 minutinhos. Escorreu todo o líquido, eu vou esperar esfriar para usar o nosso recheio. Lembrando que quando a gente faz, usa muitas gemas, acaba sobrando muitas claras. Então, esperem que nesse canal vai ter receitinhas com claras, tá bom? Então, a balança desligou que eu ia mostrar vocês quanto ia ficar a baba de moça com o coco, mas não deu. Vamos pro próximo passo, então. Aqui, meus amores, é muito simples. Quando o bolo é grande, essa dica já tem aqui no canal, mas mesmo assim eu vou passar pra vocês, tá bom? Vocês vão pegar e marcar na metade dele. Nesse caso, eu vou cortar em dois. Marque na metade. Só vai marcando com a faca e deixando assim, tipo, meio centímetro, tá? Não corta o bolo todo, não. Só marca. Depois você pega um fio dental, que é próprio pra uso de casa, pra fazer uma carne, pra fazer alguma coisa assim, que tem... Carne que pede, fazer um frango dourado, ou o meu caso, que eu mais uso, que é para fazer isso aqui. Você pega, passa, e aí você vai dar o nó, e aí você vai o quê? Puxar. Tem que ser um fio dental bom, senão ele quebra, tá? Então não é interessante. O legal é você comprar somente para isso. Outra dica muito interessante é vocês pegarem um jogo americano, desse aqui, pra você fazer essa, transportar, tá? Você pega essa massa com ele, ainda mais esse aqui, pra quem tá no comecinho, é maravilhoso, tá bom? Tiro essa aqui. Essa bancada, eu trabalho com ela sempre com álcool, limpando. Vou tirar o meu papel manteiga, que sai facinho. Essa massa de pão de ló já tem aqui no canal, tá bom, gente? Mais uma dica. Ensinei vocês a fazer essa calda aqui no canal pra fazer bolo no pote. E eu faço ela, quando é bastante bolo, eu faço assim, nessa quantidade, tá bom? Quando é menos bolo, só bolo no pote, eu deixo uma caixinha de leite condensado na geladeira e vou fazer nessa quantidade aqui mesmo. Mas como hoje, além desse bolo aqui... Eu ainda vou estar usando, além desse bolo, eu ainda vou estar usando pra fazer um vídeo aqui pro canal de bolo no pote. Então, eu preferi fazer logo a caixa inteira. Aqui no canal já tem essa misturinha aí, tá bom? Eu vou fazer essa lateral aqui pra segurar a nossa baba de moça. Se você não quiser usar... essa cinta aqui, você pode montar com plástico forrado na forma. Aí só que tem que descansar na geladeira bastante tempo. Isso aqui me dá uma segurança, tá? Nossa baba de moça com coco. E vamos colocar no bolo. Gente, que pede vocês tirarem essa parte de cima, tá bom? Então eu vou tirar aqui
vídeo não ficar muito longo, eu já volto, tá? Senhores, feito isso, agora você só vai arrastando, olha. Por isso que ter suplá é bom. Ainda mais pra massa amanteigada, que é um pouquinho mais complicada pra transportar. No meu caso, com o Deló, até que não é não, mas eu quis mostrar pra vocês como é fazer com ele, tá bom? Agora eu vou molhar novamente, como a gente já tem nossa caldinha pronta aqui. É simples, é só encher. Não tem mais segredo não, vou fazer a mesma coisa que eu fiz e vou cobrir e levar pra gelar pelo menos uma hora. O ideal é de um dia pro outro ou 4 horas, tá? Talvez eu deixe ele já no chantilly descansando na geladeira, beleza? Então, meus amores, como eu disse pra vocês, a minha cliente encomendou um bolo de baba de moça com coco. Na hora de decorar, perguntei pra ela o que, que ela queria na decoração. Togo, papel de arroz, enfim. Ela falou, Cris, eu quero um bolo branquinho, porque eu tenho em casa uma chuteira e uma bola de biscuit e tem uma vela, que é um jogador do Flamengo. Então deixa o bolo branquinho que eu decoro em casa. Eu fiquei pensando, falei, cara, eu não sou mestre em decoração, mas eu acho que eu vou sugerir pra ela a gente colocar um gramado em cima. Aí fui, fiquei pensando, liguei pra ela. E aí sugeri, dei uma ideia, ela falou assim, Cris, eu aceito. Apesar de eu não ser mestre em decorações, eu tento fazer o meu melhor, né? Então, como ela aceitou, o que, que eu fiz? Fiz a lateral todinha, como é o bico folha que eu tenho em casa. Gente, olha só, dava pra fazer outro tipo de trabalho na lateral? Dava. Porém, eu não queria colocar muito chantilly, porque eu sei que nem todo mundo é tão fã de chantilly assim. E como a baba de moça já é uma coisa, um recheio tipo delicado, então eu também não queria... Delicado e ao mesmo tempo doce demais, né? Então, eu também não queria colocar tanto chantilly assim. Então, por isso foi feito com bico folha para levar o mínimo de chantilly possível. Passei chantilly, tirei para dentro. E aí, outra coisa, eu fiz a decoração todinha usando essa espátula para provar para vocês que dá para a gente fazer com o que a gente tem em casa, tá bom? Se vocês quiserem sugerir, eu volto. Ah, tá. Mostrei o corante pra vocês aqui rapidinho. Corante verde limão e verde folha. Eu não queria nem a cor de uma nem a cor de outra. Então, eu fiz uma mistura. E eu acho que ficou legal, tá? Não queria colocar muito forte também. Porque, ligação de língua, enfim, os dentes... Enfim, gente, eu não gosto muito de colocar muito corante, não. Quando a cliente encomenda bolo, inclusive, eu falo, né? O bico que a gente tá usando é o bico chuveirinho. Aí tá, quando a cliente encomenda bolo vermelho, vermelho ou preto, eu falo sobre... Eu acho legal vocês também falarem que pode amargar um pouquinho, que a gente pode tirar esse amargor usando leite condensado, mas que pode ficar aquele aspecto dos dentes sujos. Então, com o nosso bico chuveirinho, eu fiz toda a parte de baixo pra finalizar ali, né? E aqui em cima do bolo eu fiz com um palito, uma marcação aquelas marcações que tem no campo de futebol. Depois eu fui deixando ali 1 centímetro dessa linha e fui cobrindo só a outra parte, no caso, o campo. Por que que eu fiz isso? Já vou mostrar pra vocês o porquê. Olha aqui, dá pra perceber que eu não coloquei o chantilly branco por cima do gramado. Eu, quando eu fiz, preenchi com o verde, eu deixei o espaço de 1 centímetro, meio centímetro, pra vir depois com o bico pequeno perlê, preenchendo a demarcação. Não ficou tão lindo, tão bonito, mas a cliente amou, gente. E com certeza ficou melhor do que ficasse branco, né? Bom, espero que vocês tenham gostado. Não sei se foi do vídeo, se foi das dicas, mas enfim, até agora eu não sei nem o título que eu vou colocar. Eu só vou pedir, se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Beijo, beijo, tchau, tchau.